O garanhão pesava mais de 400 quilos e estava deitado de lado na estepe, com as pernas rígidas, apontando para o céu cinza da Patagônia. Não havia nenhum som ao redor, nenhum grito de outros cavalos da manada, que normalmente se recusam a abandonar um dos seus. Apenas o vento cortando a grama seca e um cheiro de sangue já frio no ar. As moscas ainda não tinham chegado, o que significava que a morte era recente, muito recente. O corpo estava a menos de 30 metros de onde a manada pastava horas antes. Os peões da estância encontraram o animal ao amanhecer. A pele do pescoço estava rasgada, mas o resto do corpo permanecia praticamente intacto. Nenhum osso quebrado por queda. Nenhum sinal de briga prolongada na terra ao redor. Só um rastro curto de sangue no chão seco, como se o cavalo tivesse tentado correr e parado de repente, sem forças para continuar. Nada daquilo fazia o menor sentido. Isso não deveria acontecer. Um cavalo adulto, saudável, na força da idade, cercado pela própria manada, simplesmente parou de existir em silêncio. E ninguém na região sabia dizer o que era capaz de fazer isso sozinho. Cavalos vivem em grupo por um motivo simples. Sozinhos, são vulneráveis. Em manada, cada indivíduo se torna parte de um sistema de alerta coletivo, com dezenas de olhos e ouvidos vigiando o horizonte ao mesmo tempo. Normalmente, é o garanhão dominante quem primeiro percebe qualquer ameaça e reage, dando tempo para o resto da manada fugir. Quando um predador se aproxima, o grupo inteiro reage antes que o ataque aconteça. Essa é a regra que manteve os cavalos selvagens vivos por gerações inteiras naquela estepe. Só que dessa vez, a regra falhou. E ninguém entendia como. A província de Santa Cruz, no sul da Patagônia Argentina, é um lugar de distâncias enormes e poucas testemunhas. Os cavalos ali não são de estimação. São animais semi-selvagens, soltos em milhares de hectares de estepe aberta, descendentes de rebanhos trazidos pelos colonos há mais de um século. Nas semanas seguintes, mais 2 cavalos apareceram mortos do mesmo jeito. Sempre animais adultos, sempre à noite, sempre perto da mesma linha de vegetação baixa que corta a propriedade. A lista de suspeitos era curta, mas ninguém concordava sobre o primeiro nome. A primeira hipótese foi briga entre garanhões. Em época de reprodução, machos rivais se enfrentam por fêmeas e por controle da manada, em combates que podem ser violentos. Só que essas brigas deixam marcas específicas. Mordidas na região da crina, coices nas pernas, terra revirada num raio de vários metros pela disputa. Nenhum dos 3 corpos apresentava esse padrão. E garanhões rivais não escondem o resultado. Eles deixam o corpo onde caiu, no meio do território, como um troféu visível para o resto da manada. Isso descartava a briga interna. O que restava era mais perturbador. Fosse o que fosse, tinha vindo de fora. Se não foi outro cavalo, o que mais rondava aquela terra à noite. A segunda hipótese foi a raposa culpeu, o maior canídeo selvagem da região. Ela é oportunista, ataca animais fracos ou recém-nascidos e não hesita diante de uma carcaça já morta. Porém, a culpeu pesa pouco mais de 10 quilos. Não tem força de mandíbula para atravessar a pele grossa de um cavalo adulto, e muito menos para deixá-lo caído sem sinal de perseguição. Ela poderia terminar o trabalho depois, nunca começá-lo sozinha. Restava então pensar em pássaros necrófagos, como os condores. Mas condores não matam, eles esperam. E as primeiras marcas nos corpos não eram de bicadas, eram feridas profundas, feitas antes da morte, não depois dela. A quarta hipótese, a mais discutida entre os peões, foi a intervenção humana. Roubo de gado, vingança entre vizinhos, até caça ilegal. Só que nenhum dos cavalos havia sido retirado do lugar e nenhum item de valor havia sumido. Quem quer que estivesse fazendo aquilo não levava nada embora, só matava
e desaparecia. Então, restava apenas uma possibilidade. Mas ela parecia ainda mais absurda que todas as anteriores. Por alguns dias, a estância viveu uma calma tensa. Nenhum corpo novo apareceu. Os peões reforçaram a vigilância. Os cavalos pastavam sem incidentes e a investigação parecia ter chegado a um beco sem saída. Era o tipo de silêncio que não tranquiliza ninguém. Enquanto os peões investigavam a morte dos garanhões, um detalhe menor circulava nas conversas da estância havia semanas, sem que ninguém desse importância. Nas trilhas próximas ao rio, entre pegadas de guanacos e de raposas, também apareciam pegadas de um puma solitário. Avistamentos como esse não são incomuns na região. Machos jovens percorrem grandes distâncias, procurando território próprio, principalmente nessa época do ano. E cruzar propriedades de estância faz parte do comportamento normal da espécie. Ninguém suspeitava dele. O puma é o maior felino da América, mas na Patagônia ele é conhecido por caçar guanacos, ovelhas e lebres, presas do seu próprio tamanho ou menores. Um puma adulto pesa entre 60 e 80 quilos. Um cavalo adulto pode superar 400 quilos, 5 vezes mais que o predador. Para efeito de comparação, é como se um ser humano de 70 quilos derrubasse sozinho, no escuro e sem nenhuma arma, um animal do tamanho de um pequeno rinoceronte. E não bastaria apenas derrubar. Seria preciso imobilizar um animal capaz de esmagar um crânio humano com um único coice, e fazer isso sem alertar o resto da manada a poucos metros de distância. Para a ciência, essa diferença de peso deveria tornar o ataque praticamente impossível. Nenhum estudo sério havia documentado um puma derrubando sozinho uma presa tão maior que ele, e viva. A espécie caça dentro de uma margem de peso considerada segura para o predador. Um garanhão adulto, na teoria dos livros, estava completamente fora dessa margem. Só que uma câmera de monitoramento instalada perto do rio, colocada ali para observar guanacos, havia registrado algo que ninguém tinha reparado até então. Na gravação, entre imagens de guanacos pastando e uma raposa culpeu atravessando o quadro, um puma cruza o mesmo trecho ao entardecer, sozinho, andando na direção da manada de cavalos. A gravação sozinha não provava nada, mas juntando as pegadas na trilha, os avistamentos isolados nas semanas anteriores e agora essa imagem, um padrão começava a se formar. E esse padrão apontava para o único suspeito que ninguém tinha levado a sério. Peritos em fauna foram chamados para examinar o terceiro corpo antes que fosse removido. E o que encontraram mudou completamente a investigação. As marcas no pescoço não eram de mordida superficial. Eram perfurações profundas e precisas na base do crânio, exatamente onde um predador especializado em imobilizar presas grandes concentraria o ataque. Não era o trabalho de um oportunista qualquer testando sorte. Era técnica, reconstruindo a cena a partir das marcas no corpo e do rastro curto de sangue. Os peritos chegaram a uma versão do ataque. O puma teria se aproximado por trás, escondido na vegetação baixa, esperando o momento em que o animal se afastasse alguns metros da manada. Um salto certeiro nas costas, garras cravadas nos ombros para travar o corpo e a boca fechando com força total bem na base do pescoço. Bastaram poucos segundos. O cavalo correu o curto trecho que separava o ataque do colapso e caiu. As pegadas finalmente coincidiam. Não pertenciam a nenhum cão selvagem da região. Não pertenciam a um garanhão rival. Pertenciam ao mesmo puma que cruzara a câmera dias antes. O animal que ninguém havia colocado na lista de suspeitos porque, segundo tudo o que se sabia sobre a espécie, ele simplesmente não deveria ser capaz disso. Mas era. E havia um detalhe que tornava tudo ainda mais perturbador. As 3 vítimas não tinham sido escolhidas ao acaso. Os peritos consultaram de novo os registros da estância
e confirmaram algo que ninguém tinha notado antes. Os 3 cavalos mortos eram os garanhões dominantes de suas respectivas manadas, os mesmos animais responsáveis por perceber ameaças primeiro e dar tempo para o grupo fugir. O puma não estava apenas escolhendo presas grandes ao acaso. Estava eliminando exatamente o animal que poderia soar o alarme antes do ataque. Curta essa descoberta agora, porque a próxima parte da investigação mostra que esse puma já fazia isso muito antes de chegar a essa estância. Revisando registros antigos de uma propriedade vizinha, um veterinário encontrou um caso que tinha passado despercebido quase 1 ano antes do primeiro ataque, investigado agora. Um garanhão havia sido encontrado morto na época, e a causa registrada então foi idade avançada. Ninguém tinha examinado o pescoço do animal com atenção. Comparando as fotos antigas com as marcas dos 3 casos recentes, o padrão era idêntico. Perfurações profundas na base do crânio, no mesmo ponto exato. Nenhum sinal de perseguição longa. O mesmo tipo de ataque, repetido quase 1 ano depois, numa propriedade diferente. O puma não estava aprendendo agora, testando os limites pela primeira vez. Ele já sabia fazer isso havia meses, muito antes de qualquer câmera flagrar sua passagem por essa estância. A pergunta deixou de ser como ele tinha aprendido. Passou a ser quantas outras mortes em outras propriedades nunca chegaram a ser investigadas. A resposta para o motivo começou a aparecer quando os pesquisadores cruzaram os dados das câmeras com o histórico da região. Nos últimos anos, a população de guanacos na área vinha caindo, pressionada pela expansão das estâncias e pela concorrência com o próprio gado. Cercas cada vez mais extensas cortavam as antigas rotas de migração dos guanacos, empurrando os rebanhos para áreas cada vez mais distantes e restritas. Menos guanacos significava menos comida para os pumas territoriais mais velhos, que dominam as melhores áreas de caça e expulsam os mais jovens para as bordas do território. Um puma jovem, sem território fixo e sem acesso às presas tradicionais, enfrenta 2 escolhas: migrar para uma área ainda mais hostil ou se adaptar ao que está disponível ali mesmo. E o que estava disponível, em grande quantidade e sem defesa natural contra esse tipo específico de ataque, eram os cavalos semi-selvagens da estância. As imagens das câmeras, revisadas semana a semana, mostravam o mesmo indivíduo retornando à mesma área repetidamente, sempre ao entardecer, pela mesma trilha perto do rio. Um pesquisador notou uma marca irregular numa das orelhas do animal, provavelmente cicatriz de uma briga antiga por território. Era o mesmo puma em todas as gravações. Não era um encontro casual. Era um padrão de caça sendo testado, ajustado e repetido. Cruzando as datas dos 3 ataques recentes com os horários registrados pelas câmeras, os pesquisadores perceberam algo ainda mais preciso. O intervalo entre cada morte estava diminuindo. O primeiro cavalo, o segundo e depois o terceiro, com menos dias de espera entre um ataque e outro. Não era mais um animal testando os limites por curiosidade. Era um animal cada vez mais confiante numa estratégia que já tinha comprovado funcionar meses antes. Os pesquisadores temem que esse comportamento possa se repetir caso outros pumas mais jovens da região passem a observar e copiar o padrão de caça. Se um puma jovem consegue abater sozinho um cavalo 5 vezes maior que ele, o que exatamente ele será capaz de fazer daqui a alguns anos, já adulto, mais forte e mais experiente? Os peões da estância reforçaram o cuidado com a manada durante a noite. Mudaram cavalos de curral e aumentaram as rondas. Porém, a estepe da Patagônia é grande demais para ser vigiada inteira, e o puma que aprendeu a caçar cavalos continua lá fora, esperando o próximo momento em que um animal se afaste alguns metros a mais do grupo.
Pesquisadores que estudam pumas na região dizem que esse tipo de aprendizado raramente desaparece sozinho. Um predador que descobre uma fonte de alimento nova e relativamente fácil de acessar não costuma voltar ao padrão antigo por conta própria. A ciência sempre tratou o tamanho como uma espécie de proteção natural. Quanto maior o corpo, menor a lista de predadores capazes de derrubá-lo sozinho. Mas a Patagônia acabou de mostrar que essa regra não é fixa. Ela muda quando a fome empurra um predador para além dos próprios limites. E quando ninguém está observando de perto o suficiente para perceber a mudança antes que ela vire rotina. Talvez o mais perturbador não seja o tamanho do cavalo, nem o peso do puma. Seja a velocidade com que um comportamento raro pode se tornar comum, sem que ninguém perceba o momento exato da virada. Em algum lugar da estepe, agora mesmo, um puma com uma pequena marca na orelha está caminhando na direção do rio. E a manada de cavalos, do outro lado da vegetação baixa, ainda não sabe que está sendo observada.